É com grande honra que apresentamos esse vídeo sobre a história do Pequeno Jornaleiro, uma obra monumental de autoria do caricaturista Fritz. Anísio Oscar Mota, um carioca nascido em 1895 e falecido em 1969. Certamente um dos maiores caricaturistas brasileiros da nossa grande imprensa do início do século XX, tendo atuado praticamente 6 décadas dedicados à arte da caricatura. Este programa ele tem o apoio da Secretaria Municipal de Cultura da Prefeitura da cidade do Rio de Janeiro, da Lei de Auxílio Emergencial Aldir Blanc, que junto ao Ministério do Turismo do Governo Federal possibilitou a realização desses 4 episódios sobre a história do Pequeno Jornaleiro. A obra O Pequeno Jornaleiro foi inaugurada em 1933, na Avenida Rio Branco, esquina com a Rua Miguel Couto e a Rua do Ouvidor, numa grande festividade que juntou populares, crianças, estudantes, num feriado escolar, uma verdadeira parada cívica, e vem marcando a história da cidade do Rio de Janeiro. O Pequeno Jornaleiro é uma obra muito interessante, em bronze, que a gente encontrava na rua antes, já vi em vários lugares, antes ficava ali na Rio Branco, se eu não me engano era na Rio Branco, né? Posteriormente, na 7 de setembro, agora mudaram a trajetória dela em função da construção do Brasil. O Brasil que um dia deu adeus o bonde, retornou o bonde agora como se fosse grande novidade, né? É um país estranho. Eu espero que seja bem colocado no lugar onde tem uma visibilidade, porque a obra, quando foi projetada para ser uma escultura pública, ela é para ser vista, cagada pelos pombos, as intempéries, o sol, a chuva, o vento, enfim, é para estar ali, porque ele foi concebido com essa finalidade. E eu acho que tudo que a gente tem que fazer cumprir as finalidades, uma peça no museu lá, num depósito, num ferro velho, ela tá gritando de esquecimento, que alguém faça alguma coisa e que ela venha a ser colocada num devido lugar, com devido respeito, e que seja um lugar de passantes, como sempre foi. A Rio Branco era um espaço. Lembro que no, nos anos 70, dos anos 70, falava da Rua do Ouvidor e tal, como se fosse o Ouvidor, que é uma rua transversal a Rio Branco, né, espaço de movimento do comércio, centro nervoso, ele estava ali, né? E agora eu espero que ele seja reentronado no espaço de circulação, de visibilidade, que esteja no meio da rua, no meio de uma praça, assim, onde haja a presença e que remete a um tempo de jornal de papel que hoje não tem mais. Hoje os jornais são poucos e cada vez serão menos ainda, mas é bom que se lembre que um tempo, e os jornais aqui no Rio, pelo menos, tinha o jornal da manhã, o jornal da tarde e à noite, né? O papel era impresso e era passado de mão em mão, depois ia até ir para o mercado para enrolar peixe e tal, mas o papel tinha uma importância muito grande e, de alguma forma, ele e a obra dele registra esse tempo de uma informação que vinha cotidianamente, diariamente, impresso no papel, né? E é uma obra que retrata um tempo, que mostra um gestual, uma atividade, uma função. E é bom que ele seja recolocado de forma bem legal, bem interessante, de onde sempre esteve e pelo qual foi o motivo que ele foi feito, né? E ele, a obra dele está plasmada, está ali, identificada com a sua forma, o seu valor, o seu grito, né? Era um jornal que era gritado, as manchetes, os pregões eram gritados no meio da rua por crianças e tal, cada um com o seu jornal diferente da manhã, da tarde ou da noite. E era um tempo de um outro Rio de Janeiro, mas é muito importante que nós possamos, nessa cidade do Rio de Janeiro, conviver com vários tempos,
um tempo não é melhor do que o outro. Eu sou morador de Santa Teresa e gosto muito de morar aqui pelo fato de que você atravessando os Arcos da Lapa, os Arcos da Lapa é como se fosse uma ponte no tempo. Você indo lá para o centro de Bondinho, você olha para lá, tudo é futuro, é o século XXI. Catedral Metropolitana, Petrobras, BNDES, sabe, tudo ali é futuro. Vindo para cá é o contrário, vindo para cá você está indo para o passado, para o século XVII, XVIII, com seu casario antigo e tal. É importante, para se conhecer a história do monumento do pequeno jornaleiro, rememorar, contextualizar o que foi o surgimento desse fenômeno social, né? Os pequenos jornaleiros no início do século XX, não somente no Brasil, mas em outras partes do mundo, de como isso se procedeu. No particular, em nosso país, né, já no século XIX, jornais, no final, durante a segunda metade do século, no último quartel do século, os últimos 25 anos, jornais como Gazeta de Notícias já começaram a contratar, né, jovens e crianças para a distribuição de jornais. Há de se considerar também, né, a leva de imigrantes italianos que chegou ao Brasil e muitos ávidos por trabalho, crianças, né, foram também contratadas para realizar esse tipo de trabalho, a distribuição de jornais. Né, muitas delas, a maioria, a grande maioria, né, em precariedade de situação social e que foram contratadas para realizar esse trabalho de venda e distribuição de jornais e ajudar no início, né, da formação, né, da construção da nossa grande imprensa brasileira. Os pequenos jornaleiros ajudaram a construir uma indústria e uma instituição. Ajudaram a criar a poderosa imprensa e o quarto poder. Heróis anônimos perderam a infância na luta para manter vivo um dos esteios da democracia. Os arautos da liberdade, em muitas ocasiões, foram estes meninos e adolescentes sem liberdade, que engrossavam a voz para tornar os seus apelos mais fortes e candentes. Onde houvesse um jornal, havia um coro de meninos entoando manchetes e as ideias nelas contidas. E não apenas aqui, nas esquinas do mundo inteiro. O pequeno jornaleiro é miúdo e global. Extra, extra! Extra, extra! O que acontece na história do Fritz, um pequeno jornaleiro, é que ele foi a pessoa que botou nessa escultura todo um conhecimento de sofrimento e de vontade e garra dessa garotada. Eu fui saber depois que, inclusive, esse pessoal eles sofriam roubos, eles inclusive morriam em acidentes de atropelamento por bonde, por isso, por aquilo, etc. E realmente a história da escultura, ela traz a figura exata do que a gente vê depois em documentos da época, e que isso daí é fabuloso. Acomodado com a balbúrdia dos vendedores de jornais, o governo tenta ordenar o espaço público. No final do século XIX, o prefeito da capital federal proíbe apregoar nas ruas, mas a medida não cola, não é cumprida. Em 1911, o governo volta à ação e determina que apenas maiores de 12 anos, alfabetizados e autorizados pelos pais, atuem como pequenos jornaleiros. E mais, estabelece um imposto para os vendedores e impede que exponham seus produtos no chão. A imprensa vê no decreto uma tentativa de cercear a liberdade de expressão. Os distribuidores italianos reagem e o decreto acaba não saindo do papel.
o que era, né, um trabalho de labuta arriscada, que era vender os jornais, né, acompanhando os bondes, enfim, toda uma situação de um tráfego, né, perigoso, que era o Rio de Janeiro, dos veículos, enfim, ao mesmo tempo, e as crianças vendendo jornais nos bondes e atravessando a rua, os carros, etc. Isso chamou a atenção, né, das autoridades, sobretudo também do próprio prefeito interventor Pedro Ernesto, que foi o primeiro a tentar construir uma casa do pequeno jornaleiro, mas Pedro Ernesto, por questões políticas, acabou não conseguindo realizar esse intento da criação da casa do pequeno jornaleiro, mas ele foi uma pessoa muito importante que inaugurou o pequeno jornaleiro, a escultura do pequeno jornaleiro, arrecadou fundos para a criação dessa primeira casa do pequeno jornaleiro, né, e ajudou na escolha, inclusive, do próprio local de, né, de fundação e colocação da escultura do Fritz, do pequeno jornaleiro. Essa situação de precariedade social desses jovens brasileiros, né, chamou a atenção, inclusive, da primeira-dama, Dona Darcy Vargas, que deu continuidade a esse projeto, né, essa causa de amparo a esses jovens pequenos jornaleiros desamparados, né, na cidade do Rio de Janeiro. E ela possibilitou criar assim e fundar a Casa do Pequeno Jornaleiro através de uma série de iniciativas que ela teve de arrecadação de fundos, junto à iniciativa privada, ao próprio governo federal, para a fundação da Casa do Pequeno Jornaleiro. Eu já tinha visto essa escultura, né? Eu tenho 38 anos, então eu já tinha visto e cruzado por ela e achava interessante, né? Eu acho que a gente está perdendo poucas esculturas, a gente está perdendo esculturas na cidade do Rio de Janeiro. Eu acho que ela precisa voltar urgentemente para o seu lugar, seja ela qual for o lugar. Eu acho que ela representa o processo do século, né, onde você tem um tipo de linguagem jornalística e você tem um símbolo de um trabalho, como outros tipos de ofício que foram se extinguindo durante esse século. Então, ela é um símbolo de um ofício que se tinha e que hoje já não existe mais. Então, do ponto de vista histórico e documental, ela tem um valor fundamental. E, do ponto de vista artístico, ela não pode ficar ausente dos olhos da população, né? Então, acho que ela tem esses dois valores, documental, né, e o valor artístico. Enfim, a história do pequeno jornaleiro é uma história fantástica, né, que envolve, né, toda uma história, né, da cidade do Rio de Janeiro e do Brasil. E que ela foi acompanhada também por outros estados, né, como Paraná, Minas Gerais, que também fundaram casas de pequeno jornaleiro, né, em Curitiba, em Belo Horizonte e em outros estados brasileiros. E a própria escultura do Fritz serviu, né, como uma inspiração e um exemplo para essas outras cidades. Tanto é que uma das imagens da logomarca, particularmente em Curitiba, da própria Casa do Pequeno Jornaleiro de Curitiba, é inspirada na imagem da obra do Fritz, do Monumento do Pequeno Jornaleiro aqui do Rio de Janeiro.